ancestrais e a nossa a influência dela para o nosso empoderamento de hoje em dia. Porque através de muitas lutas, hoje a mulher negra, ela consegue, mesmo que pouco ainda, que precise de ser conquistada, um papel de referência na sociedade. A representatividade é muito importante. Eu, quando pequena, eu sempre tive a representatividade de minha mãe, porque minha mãe e todas as mulheres negras, ela é a minha maior influência. Porque uma época que mulheres não usavam cabelo cacheado, onde mulheres não aceitavam sua cor, minha mãe não. Eu tava dentro de casa, crescendo com a mulher negra, sendo criada com a mulher negra que usava black, e eu vi o preconceito que as pessoas tinham sobre ela. Por que você não alisa esse seu cabelo? E te diz que tinha coragem de dizer, como você vai criar sua filha com cabelo desse jeito? Como se o cabelo negro, o cabelo afro, fosse um motivo de marginalização pra ela. Então eu cresci com minha mãe, não, eu sou assim, meu cabelo é assim, eu vou me aceitar dessa forma. E minha mãe passou essa influência pra mim. Minha avó era rezadeira, mãe de santo, e minha mãe cresceu todo instante em terreiro de Candomblé. E ela sempre me conta todos os preconceitos e intolerância que ela vivia, que minha avó vivia. E isso ela não deixou abater para a vida dela. Quando eu era mais nova, como se pode ver nos meus traços físicos, eu tenho traços negros, meu nariz e minha boca é traços grossos. E por muito tempo eu era chacotada em escola, muita gente ria de mim pelo fato do meu nariz, principalmente minha boca também. E de tantas pessoas falarem que meu nariz era de porco, meu nariz era de negro, como se quando alguém falava, ah, seu nariz é de negro, a minha mentalidade era que isso fosse algo ruim. Então é meio que eu estivesse negando minha negritude. Mas então o que que acontecia? Eu chegava em casa e botava pregador no meu nariz pra mim tentar chegar o mais próximo de um nariz fino. Então a beleza padronizada, um traço fino, influenciava em mente de crianças. Então, chegava ao ponto de crianças de 7 anos serem preconceituosas com a outra. Então, essas crianças elas não tinham uma formação ainda. Então, elas eram ensinadas a ser assim, elas viam na televisão que era assim. E por muito tempo eu ficava com isso na minha cabeça, porque meu nariz é grosso. Apesar de eu ter na minha casa uma negra que me ensinava a me amar, ainda o processo externo de alienação, de preconceito, mexia em mim, que me abalava de alguma forma. Então, hoje em dia não mais, porque eu aprendi a me aceitar e eu aprendi a amar minha beleza e ver que existem tantas outras belezas, não só como a beleza afro, mas sim com todo tipo de beleza que não siga o padrão. Porque o padrão ele é muito perigoso, porque a gente vive um país com N belezas, mulheres diferentes, só esse, o único que se vê, então é um pouco perigoso. Mas com a minha consciência que eu tenho hoje, com a minha cabeça, eu vejo que não é assim bem. Mas quando isso é na cabeça de uma criança, isso mexe. Hoje em dia as meninas negras que crescem, elas ainda têm representatividade, ainda que pouca, que precisa melhorar. Principalmente para pessoas de mente conservadora, você ter uma mulher negra como ressalta, como o auge, é algo impactante. Porque ao longo da história, a mulher negra ela sempre foi erotizada. Ela sempre está em segundo plano. Então quando você vê a mulher, como hoje no Brasil, a Miss Brasil é uma mulher negra, e Estados Unidos também, você vê isso com conservadorismo e as pessoas não gostam. As pessoas veem isso como nojo. Então a gente acha que todo mundo aceita a beleza negra. Não, eles descobriram que eles podem ganhar dinheiro com a beleza negra. Então eu sempre acho muito importante a gente ressaltar isso. Eu
acarajé tem vários tipos de preparos diferentes. Primeiro pro vatapá. O vatapá é feito com pó do camarão, dendê, com um pouco da massa, que é feito o bolinho, com vários outros tipos de tempero, como coentro, pimentão, pimenta doce, cebola, essas coisas. O quiabo também exige o pó do camarão, mas ele tem uma bastante concentração de tempero verde também, que é o que mais dá o sabor nele. O catado, que é o que, digamos, o principal, é, vai o camarão, catado de aratu ou de siri, tanto faz, caranguejo também, e vai o coco também. A salada a gente normalmente tempera com o caldo quinó, a gente não usa vinagre ou algum... É, tem gente que usa, né? Mas a gente particularmente não usa, a gente usa o caldo quinó, que dá um sabor mais agradável, e é o diferencial do nosso acarajé aqui. Bom, é, a massa é feita com feijão fradinho, é passado numa máquina que antigamente era movida a manivela, que hoje já é elétrica e não precisa mais disso. A gente tem que bater ela até dar o ponto. Assim que dá o ponto, a gente já sabe, é, quando ela solta da mão, sei lá, ela gruda, quando ela estiver soltando da mão, a gente já sabe que, é o, que já tá no ponto certo de parar. E ela também não pode bater demais, senão estraga. É isso, e na hora de fritar, a gente tem que deixar o fogo bem, o dendê bem quente, e depois a gente faz o bolinho e frita. E ele está bom em 15 minutos. Abrir uma academia, né? Que é o sonho da pessoa quando começa a treinar, né? E é isso, o que eu entendo de capoeira é isso aí. Pra mim, capoeira é... A capoeira entrou na minha vida. Eu tinha uma necessidade, ocupar minha mente, certo? Pra aprender a desenvolver alguma coisa. Aí tinha... Apareceu de imediato, porque sempre foi presente como mestre de banho. A capoeira sempre esteve, na verdade, em todos os lugares. Acho que capoeira é como o mestre falou, vou repetir aqui, é tudo aquilo que a boca come. É dança, é arte, certo? É molejo do corpo, é resistência, é defesa. Pra mim, a capoeira é isso tudo, só isso mesmo. Capoeira, dentre várias outras definições, é a vontade de estar junto aqui, ó. Tem gente do bairro, tem gente do centro, tem gente do porto. E a gente tá aqui pra celebrar a capoeira juntos. Então, dentre várias... E isso foi assim, ela foi criada no passado com essa necessidade também. Porque juntos somos mais fortes. Então é isso aí que eu trago pra capoeira, pra minha mensagem. Tataratata, arreda do caminho, boi estrela quer passar. O meu boi estrela, ele vem de Minas, vem trazendo flores para essas
menina. Levanta, pastora, levanta do chão. Levanta, pastora, levanta do chão. Vem ver meu garrote que veio do sertão. Vem ver meu garrote que vem do sertão. Aqui é o boi duro e o vaqueiro. O boi duro ele é feito de biriba, que a gente tem que tirar ela verde, envergar, enrolar o arame para ela ficar envergada, e um pedaço de madeira, tipo um pedaço de ripão, onde a gente vai pregar a cabeça do boi, que é a cabeça de verdade de boi. A gente prega a cabeça do boi e depois a gente contorna ela toda com muita cola e jornal, aquela cola branca, cola e jornal, e para ela fixar, a gente fixa com durepox. E aí a gente prega no meio, aí a gente contorna ele todo com papelão, depois vem com esteira, fazemos o cupim com tecido, com pano, e depois a gente forra ele todo com pano, pano estampado, com babado, enfeitado assim com algumas lantejoulas para ter um brilhozinho à noite, e muita fita de cetim. Fita de cetim, papel camuça, e o espelho, que a gente bota o olho, faz o olho de espelho. A gente tem que fazer uma estrela dourada também na testa, dourada ou prateada, da cor que a gente quiser colocar. E tem os componentes, que a gente coloca homem de um lado, mulher do outro, vestido de caipira. Temos o macaco, que é feito com aquele cabelo de macaco que a gente tira na mata. Temos a cambrainha, que simboliza um jegue, que é um menino que entra dentro pra dançar. Cambrainha é tipo um cavalinho. Porém, a gente faz... Aqui você tá vendo umas pernas, né? Tá vendo umas pernas? Aqui não é a perna do menino. O menino tá dentro da cambrainha. Essas pernas aqui, a gente coloca calça jeans, coloca o sapato e enche ela de palha de banana. Aí fica parecendo que o menino tá montado. O menino veste essa calça. Aí fica parecendo que o menino tá montado na cambrainha. Manuel me tá andando, carregando a cambrainha. Temos a Catarina, temos o sapo, o macaco, a cambrainha, o saci e o sapo. A loba também, nunca mais saiu a loba também, porque assim, essas coisas do boi duro, ele tem que ser feito com antecedência. Se a gente fizer muito em cima da hora, não dá tempo a gente fazer tudo, porque muita coisa é as cabeças mesmo, de cavalo, de boi. Tem que sair o cheiro, né? Aquela coisa toda. Tem que usar muito cloro pra sair o cheiro que fica. Hoje... Tem 12 anos que acabou o boi duro de Canavieiras, por falta de apoio. Porque o boi duro, certamente ele gasta, mas ele gasta muito para se fazer. Mas depois de feito, ele fica guardado para turista ver, para tirar foto. E quando a gente vai apresentar novamente, a gente só vai incrementar algumas coisas, principalmente a roupa do pessoal dos componentes que dançam, porque a gente usa muita chitão, aquele pano baratinho que ele acaba rápido. E aí é isso aí, o boi duro. E tem também o pessoal que toca pro boi duro. Tem eu que canto, que me visto de baiana. Essa aqui sou eu vestida de baiana no boi duro com um tabuleiro na cabeça. E esse é o boi duro de Canavieiras, que é o boi estrela.